Saudade, galera. Dos vídeos do Thales Roberto, né? Da música que a gente gravava, lembra? Cantando as músicas. Hoje não é vídeo cantando música. Eu vou até cantar um pouquinho, mas hoje é dia de conversar. Vamos conversar um pouquinho com a galera, né? Viu, Alexandre? Vamos conversar um pouquinho, né? Falando pra se inscrever logo nesse canal, que não tem nenhum inscrito ainda, né? E para de deixar a vida te levar, você é Então, que tem que levar. vamos lá, vamos conversar um pouquinho. Vida com Deus, seja o certo ainda tem um certo caos, um certo desconforto. Porque vivendo reto tudo certo. É só infantil, pro adulto, que eu vou falar um negócio. A minha academia, meu dojo de karatê tá aberto, não tá, Lê? Nossa, meu dojo de karatê tá aberto, tá? Meu dojo de karatê tá aberto, você vai treinar karatê, entendeu? Vocês podem ir lá, mas... vocês podem ir lá no dojo de karatê, treinar um pouco de karatê. Meu Silvio falou que em novembro, se eu concentrar bastante no karatê, fazer vários kata com ele, em novembro eu vou ter, você sabe que agora tá em agosto, né? Em novembro eu vou passar pra faixa amarela. Então, o meu sensei de karatê falou que... O sensei falou que tem um canal no YouTube. Eu não sei se ele tem um canal no YouTube, né, Ale? Vamos lá. Tem que jejuar, viu? Tem mais joelho no chão, viu? Tem mais e a boca no pó. Quem é você? Como você se veste? As motos não tem cinto, Ale? Hein? As motos não tem cinto? Quem é você? Ela se veste, traga pra ver se acontece. Se acontecer, você não vai falar que eu não. Já avisei, irmão. Pecado é pecado, não existe mentirinha branca. Quando você estiver lá no inferno, vai pagar fiança. Não tem valor, dinheiro, influência que te tire de lá. Arrepende já, ricos. Famoso milionário que acha que tem muita sorte. O governo muda, E você fica pobre. Confia no dinheiro, é um pedacinho de papel. Mas eu vou Deus que desenhou pra no céu. Você tá louca? Então fechar, marido! Segura o seu onda e não se esqueça da fidelidade. Ai, você pode comigo, você não inventa moda. A tentação é forte, ela vai vir derrubar. Do açaí, Cuidar da da sua sua esposa com tanta força, afasta a loba. O início é como mel, mas o final vai ter esposa marca. Você sabe que é loba? Depois você vai chorar por ter perdido aquela que te amou e que Deus te entregou e você não vai. Eu ia falar isso agora. Eu falei, não é traição. Hã? Se a fãs da loba é traição. Eu ia falar isso agora, veio na minha cabeça, não acredita? O Thales Roberto parece que... Acho que o Thales Roberto colocou na minha cabeça por essa música. Entendeu? Eu nunca... Essa é a primeira vez que eu escuto essa palavra nessa música. E do nada veio na minha cabeça essa foto. É mais do que 4 minutos. O Thales Roberto. Você não vai falar que eu não te avisei. Quem é você? Paga pra ver. Se acontecer, você não vai falar que eu não te avisei. A música do Thales Roberto
É 5 minutos e pouco essa música. A música dessa música é 5 minutos e... 5 minutos e 14 segundos. A música da... Consegui fazer o mundo inteiro, que só ela me faz sentir. Minhas palavras não conseguem me entender no coração. Sangue no mundo inteiro, que só ela me faz sentir. Galera, Queria tanto conseguir traduzir pro mundo inteiro. que só ela me faz sentir e as palavras não conseguem, Porque não tem coração, sabe vendo o mundo inteiro, que só ela me faz sentir. eu vivo sem. Alexandre, 7 minutos, o 7 aqui, o 7 e o 7. Aqui, galera. Vai estar 7 minutos de vídeo, número 7 ali da música. É a presença. É a presença de Deus. Que maravilha é essa, meu Deus? Canta! Mas foi. Tá bom, 12? Vai pegar uma? Pra ajudar o garoto. Isso que é bondade. Isso que é ser fiel. Ó, pra gravar dá pra colocar assim, ó. Aí, ó. Aí, ó. Olha! É só pra sentar no lugar, vamos conversar, né, galera? Pra vai aparecer aí, fala oi pra galera aí. Olha aí. Fala oi pra galera aí. Ó, cadê o cara? Deus, um bom dia. Deus abençoe. Deus abençoe. Pega aí, pega aí. Cheio de balinha, tá, galera? Balinha. Aí, ó, tem um lugar secreto pra nós gravar aí, ó. Aí, Ale. Aí, Ale. Espírito Santo, sejam cheios da glória de Deus. Presença.
assisti Dor do Thales, sabia? Dó? É. Tentei levar a vida sem Esse você. também. Mas essa música. Tentei fingir que Dó do Thales? Ah, tem essa música também, é dele. Mas dó por quê? A música. Não. não deu. Perdi o seu caminho de Distração, é isso que eu tenho dó. Fiz coisas das quais eu me arrependi. Tá vendo isso que eu tenho dó? Cara, não gostei também, viu? Aí, ó. Faz sentido. Quem disse que não tem como dar dó? Tá vendo? Sem o seu amor, eu quero sua vida. Já fez isso, não? O que tá fazendo? Pensou assim, que é a vida de Deus? Já nunca fiz? Você bebia isso, queria a vida de Deus? Mas não dava, não aguentava. Aí, ó. Andando no seu caminho. Tá vendo? Minha mãe perdeu o caminho, viu? Lembra? Quando eu nasci, nasceu. A minha mãe e meu pai eram da igreja. Era da igreja universal, era do Paulo, você viu? Aí, quando eu nasci, 2 anos à frente, quando eu completei 2 anos, eles se separaram. Aí minha mãe foi pra Deus. Quando eu fui pro mundo, eu tinha 3 anos. Tem 3 anos? Você lembra disso? Eu lembro de ter uma infância que eu tinha 2 anos. Sabe que minha mãe tava com o pai ainda, meu pai ainda. Tinha 2 anos. Eu lembro que eu fui no médico lá, eu comi uma melancia. Eu lembro que eu comi uma melancia. Lembra que a mãe falou isso aqui? Eu ia falar daí, naquele dia, eu lembrei. Só de olhar naquele lugar eu lembrei. Aí falou assim que minha mãe era da igreja e meu pai. Eu tô querendo chorar de tristeza. Nossa, se você fosse eu, você ia dar vontade de chorar, sabia? Da vida da minha mãe. Quando larga meu pai. Tentei levar a vida sem você. Tentei fingir que eu tava feliz. O pai também foi pro mundo. Como ele separou dela. Não. Perdi o seu caminho de estação. Mas agora tá namorando, sua mãe tá casada. Ah, mas tem um pai também, né? Pelo menos eu tenho outro pai, né? Não dá atenção. Galera, eu vou finalizar esse vídeo. Tchau, tudo bem? Se inscreva no canal e deixa o like. Fui!